Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe com o cliente número 89 XPN11. Estou aqui com uma irmã A319 Calacan Brasil para fazer um voo de São Paulo Congonhas com destino a Savaruna. Eu estou preparado aqui galera, só que agora os passageiros já embarcaram. Então, o que eu irei fazer é fechar as portas. Atenção, tripulação, porta Close, canhão automática. close, close, close. Vou ligar por fora. Portas fechadas. Tirar pontos de embarque. Fechado. Então eu vou iniciar o pushback. Senhores passageiros, estamos muito felizes por vocês voarem conosco. Pedimos a sua atenção para apresentar nossos procedimentos de segurança. Meu nome é Engenheiro, sou chefe de cabine neste voo e também sou parte da Latam. Muito obrigado e aproveite sua viagem. Ladies and gentlemen, it's a pleasure for us. Welcome you aboard this flight. In a few minutes, we'll review the safety instructions of this aircraft. My name is Engenheiro, I'm the chief person of this flight and I'm part of Latam. Thank you all and enjoy the trip with us. Senhores passageiros, sejam bem-vindos a bordo da Latam. Para sua segurança e conforto, solicitamos a sua atenção às instruções de segurança deste avião. Por favor, acompanhe-nos. Acomode a sua bagagem de mão nos compartimentos superiores ou embaixo do assento à sua frente. Corredores, saídas de emergência e a primeira fila devem estar livres de bagagem. Embarcador conectado e pino de derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Sempre que o aviso luminoso de atar cintos for ligado. Para fechar o cinto, insira a ponta de metal dentro da fivela e ajuste-o ao corpo. Para abri-lo, puxe a parte superior. Recomendamos manter o cinto atado e visível durante todo o voo, mesmo se o aviso luminoso estiver desligado. Os passageiros devem cumprir todas as instruções passadas pela tripulação e atender aos avisos e sinais luminosos. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Equipamentos eletrônicos, inclusive telefones celulares, são permitidos durante todo o voo, sempre na função modo avião. Iniciando o pushback, e se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Equipamentos maiores, como notebooks, devem ser desligados e guardados nos locais indicados à bagagem de mão. Durante a decolagem e o pouso, smartphones e tablets devem ser acomodados no bolsão da poltrona à sua frente. Caso um equipamento eletrônico caia no vão do assento, não tente removê-lo. Informe a tripulação imediatamente. Para a decolagem, feche e trave sua mesa de refeições e coloque a sua poltrona na posição vertical. Este avião possui 8 saídas de emergência, equipadas com um dispositivo que pode ser utilizado em uma evacuação. Um sistema de luzes de emergência o indicará para as saídas. Localize a saída mais próxima, que poderá estar atrás de você. Em uma evacuação de emergência, deixem todos os seus pertences a bordo. Localize o seu equipamento de flutuação indicado no assento à sua frente. Se for um assento flutuante, coloque seus braços sobre ele e segure usando as alças. Se for um colete salva-vidas, você o encontrará embaixo do seu assento. Retire-o da embalagem. Coloque-o sob a cabeça. Afivele e ajuste-o à sua cintura. Ao deixar o avião, infle o colete puxando a alça vermelha ou soprando pelo tubo. Uma luz se ativa ao entrar em contato com a água. Se a cabine perder pressão, máscaras cairão automaticamente acima do seu assento. Puxe a máscara, coloque-a sobre o seu nariz e a boca, ajuste o elástico em volta da sua cabeça e respire normalmente.
desconectando o rebocador. Coloque a máscara primeiro em você, antes de ajudar crianças ou outras pessoas. Para mais informações, por favor, consulte o nosso cartão de instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Obrigada pela sua atenção e aproveite o seu voo com a Latam. Bom, estamos preparados. Só que esse vitrinho bateu. Rebocador já desconectado e pino removido. Vou sinalizar a sua esquerda. Vejo você em breve. Tenha um bom voo. Adquirir com foco real de São Paulo, galera. O Meca São Paulo com Paulo Ricardo. Tripulação, estamos próximos à decolagem. Só esperar o caminhão para decolar. Tem muita gente que reclama sobre o aeroporto de Congonhas, que fica no meio dos prédios. Mas é pra não reclamar que eu acho que quando o aeroporto foi construído não tinha prédio na região.
Bom, galera, eu acho que tem alguma meta aqui. Mas o que eu saía falando, se existe alguma possibilidade, eu posso tentar o segundo episódio com Three Sons do Ace. Quando a gente passa por cima de Floripa, só começa a descida. E a preparação na final, galera, em Saguaruna. Me desculpe se eu tiver batido com o microfone agora, tá? Já estamos bem em cima de Floripa, galera. Tá bom, eu só vou passar aqui um assalinhamento em Saguaruna. Aqui com carinho aqui o cenário com o novo terminal com o aeroporto de Floripa que eu vou passando. Eu arrumo aqui algumas coisas do solo aqui também com a parte antiga, tá? Tipo, aqui eu só vou fazer a parte nova. Já arrumei as cachoeiras ali que não vão ser as que vão ser aqui, tá? A saída, porque essa parte aqui foi o que tinha sido secado para infra-aero, galera. E ali é a Praia Capineira. Eu vou ver se pegar o acesso. Porque essa parte aqui, galera, pra quem não conhece, que não mora no sul, tá? É aquela parte ali grande. Aqui toda, tá? Eu não sei se vocês estão vendo porque eu tô passando com o mouse em cima. Ali.
Gema quente pra combineiro. Confiei. Tá bom, sabe que eu apeio e sabe também o auto-breaker. Logo, logo está chegando, galera. Pô, aqui tá o aeroporto de Saguaruna, galera. São três gates, é o que poucos reclamam que o aeroporto tem que ser melhorado. Porque o aeroporto foi inaugurado acho que faz 6 anos, galera, mas poucos reclamam que é muito apertado. Tripulação, pouso autorizado. Não ia estar de pousar assim, galera. Tem que dar uma volta pra ter pouso. Terrain. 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 Vou tentar até mais uma, senão eu vou terminar em Porto Alegre, galera. Too low. Terrain. Passageiros, sejam bem-vindos. Pedimos que permaneçam sentados enquanto o avião estiver em movimento e mantenham os cintos de segurança afivelados até que se comprometam. Mantenham os equipamentos eletrônicos em modo avião até a abertura das portas. Ao desembarcarem, observem as regras locais para o uso desses aparelhos. Obrigada. The helicopter device must remain flight mode until the plane door is open. Observe the local regulations regarding the use of such devices during disembarkation. Thank you. Aqui tá, aeroporto Saguaruna. Esse é o aeroporto, galera. Tem esse arrecife de Tubarão e Criciúma. Até aqui em Criciúma tem aeroporto que eu vi só que é um voo aí no canal, tá?
Fifo Guarani para Criciúma. Tem que ser ferfe aí, tá? Eu fiz com a aeronave da Avan. Porque o aeroporto de Criciúma só tem se for particular. Tripulação, portas em manual, para cheque e confirmar. Lembre-se de abrir com cuidado os compartimentos superiores, pois sua bagagem pode ter sido deslocado durante o voo. Ao sair, confira se estão levando todos os pertences. Para nós é um prazer compartilhar essa viagem com todos vocês. Obrigada por voar lá tanto. Trouxe você tem uma excelente tarde. Please be careful and over to overhead beams and have the article in their ship down on through the flight. Make sure to take all personal belongings with you. On behalf of Latam and our crew, I would like to thank you for joining us on this trip and I look forward to seeing you on board on another Latam flight soon. Have a great day, gentlemen. Terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou, o próximo vídeo tem na descrição.